Líder nacional Kerala Shanana Guzmán fila una en Timor-Leste ha fue en viaje durante Semana Rua. Líder nacional Kerala Shanana Guzmán halau viaje a Portugal, horisimu premio literario Guerra Junqueiro, riung rua ruan lure singida y a Freixo de Espada Cinta, Portugal. Premio nebe ofrecio si Câmara Municipal de Freixo de Espada a Cinta, Portugal y a lorong walu fula novembro fue en la laisne. Líder nacional ne nuda representante especial governo ba economía azul nebe halau encontro o conselho administração Fundação Oceano Azul no se visita o cenário Lisboa. Afuento Aeroporto Internacional, Presidente Nicolau Lobato, Kairala Sanana Guzmão, acompanha sua equipa. Foi mais rápido no Timor, nem agora há tempo de ser. Antes do aeroporto, passageiro Sira se foto a mútuo com o líder resistência, né? Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.